está fazendo uma feira que pretende reunir as pessoas da localidade, né? Abrir um espaço para essas pessoas exporem o que produzem, tá? Então é de produtos artesanais e de alimentos produzidos artesanalmente também. É um modo de divulgar o nosso trabalho, de ocupar o espaço. Uhum. Mas ele a iniciativa é voluntária, todo mundo que está trampando aqui é voluntário. A gente vai estar vendendo algumas coisinhas que vai ser revertido para a manutenção do projeto, e todo mundo que está expondo vai ficar com o que vendeu. A gente não está pegando porcentagem de ninguém, é só abrir o espaço mesmo. É a primeira vez que está? É a primeira feira, intenção de que tenha mais. Legal. Que seja periódico. Legal, né? Cara, a Cell é uma ONG que já existe há 20 anos e ela começou com a ideia de ser uma escola. Aí, como é uma iniciativa de moradores do bairro, começou muito pequeno, com algumas crianças. É? Começou 10, 15, aqui mesmo? Começou aqui mesmo, nesse lugar. Ela era mais ali ao fundo. Mas era a Dona Natália, era a creche da Dona Natália. As mães deixavam as crianças aqui enquanto elas trabalhavam. E aí foi crescendo, aí virou um crechão, aí já atendia crianças mesmo desde pequenininha até criança 14, 13, 15 anos, com vários tipos de atividade horta, atividade cultural, tudo, mas meio com um formato de creche mesmo, com essa coisa que acolhesse as crianças enquanto os pais estão trabalhando, estão fora. Depois de muitos anos, cara, surgiu essa parceria com a prefeitura e virou um Secói. E aí já é uma coisa já bem maior, né? No caso, hoje em dia, são 200 crianças, das 7 da manhã às 5 da tarde, com 5 refeições, com 3 professores para cada 20 alunos, 20 crianças, né? Crianças de 0 a 6 anos. E aí, há 2 anos, começou esse projeto em que a gente está trabalhando, que é um projeto voltado para ecologia, permacultura, né? Que é o termo que a gente usa, que seria uma cultura que permanecesse no mundo. Então, permacultura é uma cultura que permaneça, não o homem como destruidor da natureza, como oposto à natureza, como outra coisa sem ser natureza. A gente tem uma horta mandala. A gente escolheu o formato de mandala por ela ser educativa também para as crianças que participam do projeto. Ela é uma espécie de um labirinto. Então isso também mexe com a imaginação das crianças, assim, elas gostam bastante de vir aqui, né? É feito com telha, bambu, do bambuzal aqui do fundo, e uns paralelepípedos que a gente achou por aí. A gente produz composto e pega esterco nas imediações aqui, né? Então a compostagem tá ali, uma compostagem bem simples, na verdade, né? A gente só mistura o resto de jardinagem com os restos de alimento, e assim, não tem muito segredo, né? Ela só tem esses tonéis aí porque para a área aerar pelo lado, você não precisa ficar revirando ela a todo momento. Aqui é como se fosse quase um trabalho voluntário mesmo. A gente gestiona esse espaço pelo que a gente acredita. Aqui é a construção, né, que a gente fez, foi um projeto, um edital que a gente ganhou. E em vez de contratar servente de pedreiro, a gente abriu um estágio de bioconstrução. Tipo, a pessoa ficava um mês aqui aprendendo, trabalhando na construção, com uma ajuda de custo, comida e uma casa, né, para morar. Logo que as pessoas chegaram, a gente já transformou esse caráter de estágio num coletivo e virou o coletivo que permanece até hoje. Hoje a gente está em 9 pessoas. Daí a construção aqui a gente trabalha com algumas técnicas, né, que a gente fez aí com esse coletivo. Ela é feita de eucalipto, né, a parte estrutural. A fundação dela toda feita de pedra, não tem cimento na fundação, tá, é só pedra encaixada, pedra rachão. A gente tem um telhado vivo, tá? Então que ele é mais térmico, também evita enxurrada e tem um papel legal de chuva também. A gente tem esse salão, que é um salão de pau a pique. Deixou um vidro para mostrar, porque o acabamento dele você acaba nem percebendo, né, que é pau a pique, né? Então a gente deixou um vidro para mostrar mesmo, então trata-se de bambu e barro. O acabamento dele é sem cimento, tá? É um acabamento com calvície, terra e areia. E a tinta também é uma tinta de terra. Então todas as tintas
do Pulpa são de terra. Tem uma marrom, tem uma laranja e uma amarela com terras diferentes. Então, a preferência é por materiais que agridam menos, mas de qualquer forma a gente... Não é que a gente faz um esforço para usar esses materiais. A gente realmente acha que é melhor construir assim. Além da qualidade dos materiais estarem adaptados, o custo é muito mais baixo e o resultado estético também é melhor. Então, fora assim, o conforto térmico da terra, né? Esse tipo de coisa. Então, é uma escolha funcional e não assim, uma vitrine de que somos ecológicos. A gente ser ecológico é uma consequência, né? Para trazer os produtos que se aproxima da ideia desse evento, né? Dessa feira, que tem tudo a ver com as coisas da natureza. A permacultura, a cultura da região. Uma pergunta pessoal, o senhor come dos seus produtos? Bastante. Parte do movimento ecológico, né? Eu faço parte da rede, rede de agrofloresta do Vale do Paraíba. Hoje aqui a gente está trazendo produto da reforma agrária, né? E vem do assentamento Nova Esperança 1, em São José dos Campos. Manoel. Produto orgânico, né? A única coisa que nós usamos é esterco de vaca, né? Esterco de galinha, né? O que você trouxe aí para vender hoje, Antônio? Olha, aqui a gente tem banana. Tem alface, couve, cebola, pimenta, pimentão, berinjela, jiló. Tabata. Isso. Tabata, o que você trouxe para vender aqui na feira? Então, eu trouxe uma torta viva de frutas, que seria uma torta frutífera. Ela é feita só de frutas, não tem nada cozido nela. E assim, não vai açúcar, não vai nada cozido. Então a alimentação que a gente faz com frutífera, quanto mais você cozinha os alimentos, mais você está tirando a propriedade de proteína, vitamina que eles têm. Saiu? Como é que seu Peraí, deixa eu arrumar meu cabelo. Arruma aí. Oi? Como é que seu nome? Ari. Ô Ari, você tava falando de uma oficina que você faz aqui, o que é? Toda quarta-feira acontece uma oficina aqui, que é um braço do projeto Recicla Aí. A gente faz a construção, elaboração, criação de vários instrumentos musicais feitos com materiais recicláveis. Esse que a gente tá fazendo aqui são esses aqui, que é uma espécie de um tamborim, feito com chapa de raio-x, olha lá, dá até pra ver o pulmão do caboclo ali, ó. A chapa de raio-x foi uma opção, porque a gente... É um material que depois de utilizado pra função ortopédica dela, ela é jogada fora, né? E aí aqui ela saiu muito bem, ela tem uma resistência muito forte pros instrumentos. Aqui nessa oficina, a gente foi botando a cabeça para funcionar junto com a galerinha que estava frequentando aqui. A gente desenvolveu esse tambor aqui, ó. Porque a chapa de raio-x não dá para fazer um instrumento grande. E a gente também só alcança sonoridades do agudo e do médio. A gente queria a sonoridade do grave. Aí a gente usou a mesma coisa, cano PVC, um diâmetro maior, amarração com corda e a pele, lona de banner. Com a lona de banner, a gente conseguiu uma sonoridade que a gente precisava, do mais grave. Ô Ari, quem que são as pessoas que aprendem aqui na oficina? São moradores aqui do bairro e pessoas interessadas. Que bairro que é esse aqui mesmo? Bairro dos Freitas. Trabalhe ativamente para a transformação da realidade das pessoas do bairro.
que em geral é um público de baixa renda, de periferia, uma zona rural em transição à periferia. Se a gente conseguir trazer um pouco de resgate da cultura popular caipira, que é tradicional desse bairro, que está virando periferia, e um pouco dessas técnicas para as casas, fazer um processo de despoluição ou de ocupação um pouco mais interessante, se a gente colaborar com esse processo, o meu sonho está completo. E o namoro entre vocês e a comunidade? Quem que está mais interessado? Vocês neles ou eles em vocês? Ah, com certeza a gente neles, por enquanto. Com certeza a gente neles.